Fala aí, baixista, se você acabou de ver o vídeo desse meu aluno ou dessa minha aluna e você gostou demais desse vídeo e quer ter esses tipos de resultados também, eu quero que você comente aqui embaixo, método DM. Por quê? Eu separei a dedo uma playlist com várias aulas que eu dei, aulas que não estão disponíveis aqui, e eu tenho uma playlist especial para te entregar para que você consiga destravar. Então é só você comentar método DM aqui embaixo que eu vou te entregar essa playlist com muito conteúdo que eu tenho certeza que vai te ajudar a destravar demais, beleza? Então comenta aqui e só bora destravar. Desista de desistir.